Cara, é muito legal. Nós temos aqui, por exemplo, o Thomas, que é um argentino, joga na seleção argentina, brasileiro e argentino. Né? A mãe, se não me engano, a mãe do Thomas é brasileira e o pai é argentino, um negócio desse. E é muito legal. E ele, quando ele soube que eu tinha sido treinador do Tevez e do Mascherano e do Sebastião, inclusive, há 15 dias atrás ele virou para mim e falou: ô professor, o Mascherano é meu treinador agora, do sub-20 da seleção da AFA. Você entendeu? O Mascherano é o técnico, é o técnico do sub-20. Nossa, eu falei: então pode pedir para ele me ligar que eu vou falar como você é. Brincadeiras à parte, mas é muito legal isso é muito gostoso, faz muito bem. É assim, pro ego da gente. Ao mesmo tempo, você vê alguns pequenos, os menorzinhos. Pô, meu pai falou que você era isso, que você chegava junto, que não... É muito gostoso essa convivência, né? Nós temos aqui, pô, mais de 300 meninos. Você imagina a convivência.